Como gerenciar melhor suas versões nos seus projetos Android usando o BuildSource e o Kotlin DSL, certo? Uma coisa muito comum que você vai esbarrar 100% durante seu desenvolvimento aí para a plataforma Android, certo? E aí, tu saberias fazer? Vem comigo que eu vou te ensinar. Nessa aula aqui, pessoal, a gente vai estar vendo isso aqui, ó. Embora eu saiba que isso aqui é uma playlist de Jetpack Compose, isso aqui é um fundamento, uma das coisas que eu não falei até então para vocês em nenhuma das minhas playlists que eu fiz até então. E eu queria trazer isso aqui para você porque a ideia do canal é te agregar valor, certo? Então, à medida que a gente vai evoluindo, eu vou trazendo sempre mais coisas da prática. E isso é uma das coisas que eu também sempre me perguntava: por que que eles usam esse BuildSource? Como é que se cria esse BuildSource? Porque geralmente você chega nos projetos e as coisas já estão lá, certo? Então você às vezes fica se perguntando: como é que os caras fizeram isso? Por que que fizeram isso? Como é que se faz isso, certo? E esse vídeo aqui vai tirar essa tua dúvida, porque isso tu vai esbarrar 100% e vai precisar em algum momento na tua vida como desenvolvedor profissional para a plataforma Android, certo? No vídeo anterior, a gente criou esse projeto aqui, que foi o setup do projeto. Se você não viu esse vídeo ainda, eu vou deixar os cards aqui para você olhar na sequência. E aí, agora, a minha ideia seria a gente começar a estilizar o app, a gente aprender, bater o projeto de cabo a rabo, entender como é que é a estrutura dele. E aí a gente começar a estilizar. Só que como tem isso aí, que é uma coisa muito importante, eu resolvi trazer isso para frente, já colocar isso no nosso projeto, para depois disso a gente estar com o setup completinho e poder dar continuidade aqui para a estilização do projeto, certo? Para aprender como estilizar isso usando Compose já, certo? Mas bem, vamos lá. Eu tô com isso aqui na telinha, com as letras bem grandes, porque eu sei que tu tá vendo o celular, certo? Então já sugiro favoritar enquanto eu tô falando aqui, deixar teu like e teu subscribe, porque esse conteúdo aqui, quando tu vê na prática, quando tu vê na rua, por aí afora, tu vai se lembrar de mim e vai dizer: eita, caramba, o Ricardo falou desse negócio. Se eu tivesse favoritado o vídeo dele, olha aí, ó, tá vendo? Então fica a dica, hein? Perde não. Mas vamos lá. Eu coloquei as cores aqui, deixa eu diferenciar isso aqui logo para a gente entender. Tudo que está nessa cor lilás aqui é o que a gente vai abordar agora, que se trata justamente da gente poder versionar, né, ou gerenciar as nossas versões em um lugar central, certo? Esse lugar central ele se chama BuildSource, que é um módulozinho que a gente vai criar que vive entre os nossos aplicativos, certo? Mas eu vou além disso, eu vou te explicar também quando usar isso aí, porque nem sempre faz sentido a gente usar isso aí, tá? Mas na maioria dos projetos por aí fora você vai ver isso porque você geralmente tem um projeto com mais de um módulo, entendeu? Então esses módulos eles também têm em si um build gradle que tem em si dependências e você, ó, por isso que eu botei os exemplos aqui, ó. Imagina que você tem um projeto onde você tem um aplicativo para o usuário, imagina que fosse o Uber. Isso aqui seria o aplicativo do usuário, isso aqui seria o aplicativo dos motoristas e a gente tem dois módulos, ó, que são projetos em formas de libs, de bibliotecas. E eles também, ó, vão ter, por sua vez, um build gradle com as versões, certo? Agora imagine se você tivesse que definir essas versões aqui, aí no A, no módulo A, no módulo B, no app do motorista e no app do usuário, e aí tivesse uma alteração ou algum upgrade aí da Google e você tivesse que alterar as versões. Isso ia ser um nightmare, ia ser assim, horrível para você, um pesadelo, você ter que ajustar isso na mão, um a um, certo? Então, para isso, se faz necessário isso aí, né? A gente criar como se fosse um módulo separado, a parte que ele não faz nada mais nada menos do que reunir as nossas versões usando o Kotlin DSL para que a gente tenha acesso sintático, né? Através das variáveis, a gente possa apertar Command e com o mouse em cima ele pular para a versão, que isso também é muito bacana aqui dentro do BuildGradle, então tem como fazer isso. Isso é uma coisa bacana também. Quando você precisa alterar alguma versão, você só vai naquele cantinho, altera aquela versão e pum, alterou para todo o projeto, para todos os modos e fica tudo em sync, certo? Tudo sincronizado. Essa é a grande vantagem. Agora que a gente tem contexto, vamos meter a mão na massa e entender como é que a gente faz um negócio desse, certo? Porque geralmente você vai pegar esse projeto já rodando na prática, você vai ver aquilo ali, você vai usar, mas em algum momento, se você quiser criar um aplicativo para você mesmo, ou se você tiver um aplicativo multimódulo, você vai se perguntar também como é que você faria isso, né? Então é para isso que eu estou trazendo essa aula aqui, para cobrir isso aí também, certo? Então vamos lá, porque não é tão simples, não é tão trivial, não. A gente pensa que é, mas tem umas coisinhas, umas pedrinhas no meio do caminho, que é elas que eu vou remover aqui para você, porque você vai dar like e subscribe, certo? Então vamos lá. A propósito, se você se interessa por esse tema, gerenciamento de dependências e versionamento dentro da plataforma Android, como é que você usa ou cria o BuildSource, né? Eu tenho um artigo na minha newsletter que eu vou começar a publicar ela. É um conteúdo de alta qualidade em primeira mão, de minha autoria,
onde você não vai encontrar por aí em canto nenhum na internet. Os gráficos são meus também, super didático, conteúdo de qualidade em língua portuguesa para um público mais seleto. Vou deixar o link aqui no canal também, mas aqui, ó, de antemão, vou dar uns spoilers para você. Tudo que você vai ver aqui, que eu estou explicando para você nesse vídeo, se você quiser se aprofundar e entender os pormenores e ter a capacidade de explicar isso para alguém, sei lá, de repente você tem que dar suporte a um júnior, um pleno, você vai ter todo o conteúdo de maneira resumida. Olha aqui, ó. Vou dar uns spoilers para vocês aqui, ó. Um projetozinho, né? Exemplo, como se baseia num projeto parecido com o do Uber. Como é que você resolve as dependências? Como é que você soluciona, né? Como é que você visualiza tudo isso aí? E por aí vai. O link vai ficar no canal. Se você se interessar, fica aí à sua disposição. Mas bem, se você me acompanha, você sabe que no vídeo anterior a gente definiu esse projeto aqui. A gente criou a estrutura, fez o setup, aprendeu até a subir para o GitHub. Se não viu esse vídeo, vou deixar o card aqui para você olhar na sequência. E aí, o que é que eu vou fazer? Eu vou criar essa pastinha aqui, ó, esse módulo Build Source, tá vendo? Para isso, a primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai mudar aqui para a visão de projeto. Quando a gente muda para a visão de projeto, você vai criar no mesmo nível da sua aplicação, você vai criar uma pastinha que vai se chamar assim, ó, Build Source, certo? Você vai chegar aqui em cima e vai dizer New Diretório, vamos chegar aqui New Diretório e vai dar o nome de Build Source, certo? Com essa mesma nomenclatura, porque é a convenção. Uma vez que você faz isso, ele não vai fazer nada mais nada menos do que criar uma pastinha vazia ali e nada vai acontecer, certo? Aí agora que vem o pulo do gato. Dentro dessa pastinha aqui, você vai chegar aqui e vai dizer new file e vai criar um arquivo que vai se chamar build.gradle.kts, certo? Que é esse arquivo aqui, ó, que eu criei. Quando você cria ele, nada acontece ainda, certo? Aí o que é que você faz? Você chega aqui, você vai abrir esse arquivo e aí sim você vai digitar isso daqui, ó. Você vai colocar plugins. E vai colocar Kotlin DSL. Olha o tamanho das letras que eu estou deixando aí, para ficar bem legal para tu que está assistindo, sei lá, que eu tô ligado. Disse, então, ó, deixa o teu like e subscribe, porque tu vai precisar fazer isso quando alguém te disser. Olha, adiciona aí o módulo Build Source, tu não vai ficar perdido. Tu já vai ter um vídeo e vai saber como fazer isso de A a Z, tá? Porque geralmente a gente pega o projeto andando e aí a gente só faz usar as dependências que já vão estar ali disponíveis, né? Mas a gente nunca vai saber como fazer e nem por que se faz, como se faz. Os detalhes estão lá naquele post da minha newsletter, que se chama Bug on Software, certo? Desmistificando problemas de software ou desenvolvimento de software, analisando problemas vivenciados na prática, certo? Esse é o título da newsletter. Aí você vai colocar também isso aqui, ó, Repositories Maven Central, certo? Não use mais esse JCentral porque ele está deprecado. Quando você faz isso aqui, você chega aqui em cima do elefante, dá uma alisadinha nele, você já sabe, né? Que ele vai fazer todo um sync de um bocado de coisa. E aí, quando ele fizer isso, ele vai criar essas pastinhas aqui, ó, que você tá vendo aqui, ó, em laranjinha, que vai se chamar .gradle build. E eu acho que é isso. Pronto, quando ele criar isso aí, você tem que esperar, você tem que ser paciente. Aconteceu aqui comigo de parar um pouquinho, ou então dar uns erros, aí você dá um reload, dá um restart e alisa o elefante ali de novo, para ele sincronizar tudinho e fazer o download das dependências, vai depender da sua rede também. Quando ele fizer isso, aí sim você vai estar apto a usar código Kotlin, que é por isso que ele está colocando aqui um plugin desse, que se chama Domain Specific Language, né, para quem não sabe, que é apenas para a gente poder usar a sintaxe de Kotlin, né, como se ele estivesse trabalhando em cima de classes Kotlin, poder escrever classe Kotlin mesmo, e aí a gente vai ter acesso ao autocomplete, variáveis, a gente vai ter acesso à navegação com control e mouse em cima, e tudo isso que é bacana que Kotlin nos oferece, certo? Pronto, quando você fizer isso, aí ele vai criar essas duas pastinhas aqui, ó, que eu tô com o mouseover em cima, mas ele não vai ter essa estrutura aqui, ó, de source, main, Java e dependency, certo? O que é que você vai fazer? Aí sim você vai chegar aqui em cima, dentro desse carinha aqui, e vai criar essa mesma estrutura que você tem dentro do seu app, ó, tá vendo? Ó, se eu chegar aqui, ó, source, main, Java, tá vendo? Ó, essa mesma estrutura você cria aqui, você cria uma pastinha com o nome source, main, Java. E aí em cima dela, você dessa pasta, dessa última pasta, você vai dar com o mouse direito aqui em cima. E aí você vai poder criar uma classe Kotlin, tá vendo? Aí você pega e cria uma classe que vai se chamar Dependency, certo? E essa Dependency é que é o central da coisa, é aquilo que vai residir aí e que vai fazer todo o gerenciamento, tanto de versão como de dependências, que é o que a gente vai ver agora com mais detalhes. E só mais um adendo aqui, pessoal. Não se preocupe por código agora, entenda aqui os conceitos. Depois você vai lá no GitHub, um GitHub bonitão, que você vai me deixar uma estrelinha, porque teu reconhecimento, tu me dá a entender que tu tá gostando do conteúdo aqui, que eu devo continuar trazendo conteúdo dessa maneira aqui para você, certo? Bem mastigadinho, com link para o YouTube, indexando os vídeos, publicando coisas adicionais na minha newsletter. Então, assim, eu faço tudo para facilitar a tua vida e trazer o conteúdo mastigadinho, certo?
para ficar de fácil digestão para você. Então, isso é muito importante. Mas relaxa aí que eu já te mostro. Agora, primeiramente, antes de eu começar a detalhar isso aqui, a gente fez isso aqui, né, que eu expliquei, criou essa pastazinha e criou essa classe aqui, ó, de pênalti, que a gente vai olhar já já em detalhes. Mas antes disso, deixa eu te fazer uma pergunta. Você saberia responder quando é que se faz isso e quando não se fazer? Você deve fazer isso sempre em todo tipo de aplicação? A resposta é não. Vai depender muito. Veja, isso aqui é bom para projetos multimódulos, ou seja, projetos onde você tem seu projeto, seu aplicativo e mais módulos embaixo, seja tanto eles library como outros projetos. Imagine, como eu expliquei lá, ou estou explicando na minha newsletter, com o projeto do Uber, onde você tem um aplicativo do usuário, aplicativo do motorista e alguns módulos. Então, nesse caso, faz muito sentido. Então, você tem que pensar isso no início da sua aplicação. Se isso já fica evidente, já ficar claro de cara, você já começa colocando ele aí. Se não, não faça isso. Por quê? Vou explicar agora. Vamos dar uma olhadinha no nosso BuildGradle, que é o cara que faz normalmente o gerenciamento das nossas versões, certo? Eu vou entrar aqui no BuildGradle do app, né, do aplicativo. E aí, normalmente, você ia ver isso aqui, ó, hard-coded, certo? Tá escrito aqui 23, 31, lá, lá, lá. Eu extraí isso aqui para cima, ó, tá vendo? Por quê? Porque eu tenho um aplicativo que não é multimódulo. Eu extraí aqui para cima apenas para ficar mais fácil para mim. Então eu coloquei aqui, ó, Play Store ID, coloquei a Play Store Mini Version, Target Version, a versão, lá, lá, lá. E aqui, ó, todas as dependências referentes a composto que eu estou usando aqui embaixo, ó. Tá vendo? Deixa eu mostrar aqui para vocês que eu estou usando aqui embaixo. Por que que eu digo que não vale a pena fazer isso para qualquer aplicativo? Porque, veja, uma boa prática, ela só é boa prática quando ela resolve algum problema, certo? Quando ela está endereçando alguma coisa que está lhe atrapalhando a vida. Nesse caso aqui, você ainda tem uma vantagem bacana, que é o seguinte: se você fizer dessa maneira, além de você poder renomear essa variável aqui, ó, com Ctrl F6, e você renomeia aqui, ela vai renomear lá em cima e lá embaixo, você vai ter o controle de versão do mesmo jeito, só que esse detalhe é muito importante. A própria Android Studio, ou o próprio Android Studio, já te faz um highlight das versões que estão deprecadas. Então, se eu botar o mouse aqui em cima, ele vai me propor uma versão. Ele vai dizer, ó, ó, bicho, tu tá na versão 1.1.0, mas tu deveria ir para 1.2.0, beta 02. Então, isso é muito bacana. Eu posso chegar aqui e dizer, beleza, eu aceito essa tua sugestão, coloca aí, faço o sync e meu app inteiro tá atualizado de novo. Isso ele faz para todas as versões, tá vendo aqui, ó, que eu tô colocando, certo? Se você fizer dessa maneira. Se você quiser realmente externalizar, né, ou centralizar, vamos dizer assim, as suas dependências, você coloca ela aqui em cima, tá entendendo? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Você chega aqui em cima e coloca elas aqui em cima, aí você tem ela num canto central. Aí você deve estar dizendo, pensando, ah, Ricardo, mas o que tu tá propondo aí é criar aquelas God Class, né, onde as coisas vão ficando gigantes, tudo em uma classe só. Veja bem, a gente tem que saber dividir as coisas. Uma God Class é uma classe que cresce porque ela faz muitas coisas e tem muitas funções. Ela não segue aquele princípio do single responsibility. Ela não responde apenas a uma coisa, não se propõe a uma coisa. Só porque uma classe é grande, não quer dizer que ela está ferindo esse princípio, não, tá? Porque se uma classe é grande, mas ela atende aquilo que ela se propõe, ela está mantendo, ela está respondendo aquilo que ela se propõe, certo? Agora, uma coisa é você ter uma classe que resolve, sei lá, bancos de dados, que resolve request, que resolve não sei o que lá, e sim, você está crescendo isso numa classe só e está ferindo esse princípio, certo? Porque, veja, se eu voltar lá para a classe de dependency, para mostrar aqui para vocês, essa classe de dependency, ela vai crescer infinitamente, certo? Enquanto tiver dependencies e versões aqui, ela vai crescer, mas ela não vai deixar de respeitar esse princípio, porque ela se propõe a isso, certo? E ela está centralizando isso. No meu caso aqui no BuildGradle, eu estou fazendo a mesma coisa. Ele foi feito para isso, se propõe a isso. Então, eu posso colocar minhas versões aqui. Se eu tiver uma aplicação que tem apenas, só existe ela, não tem módulos, não tem, sei lá, coisas que fazem outras referências e que eu faço referências a elas também, certo? Tenho dependências com elas. Então, se ela se propõe a isso, tá tudo bem, tá tudo ok, certo? Você tem que saber argumentar também. Mas bem, partindo do pressuposto que você tem um aplicativo multimódulo, aí sim você não vai mais fazer isso aqui, que isso aqui não é tão comum, você não vai ver isso aí por aí afora assim, profissionalmente, porque geralmente os aplicativos geralmente tem um módulozinho adicional. Então, nesses casos, você vai realmente utilizar essa classe, a dependency, certo? Vamos dar uma olhadinha nela agora para a gente fechar aqui com chave de ouro. Eu vou abrir ela de novo. Estou colocando aqui as letras bem granona, porque eu sei que está do outro lado aí do celular. Esquece não de deixar teu like, subscribe. Enquanto eu estou falando, smash nesse like aí, meu velho, para entender que está te ajudando. Vê, as mesmas coisas que eu fiz lá dentro do meu BuildGradle, tá vendo o que eu fiz aqui? Eu ia remover isso aqui daqui agora, certo? Não precisaria mais disso, obviamente. E aí, eu ia ficar fazendo referência a tudo que eu tenho aqui através dessa classe aqui, ó. Agora vejam bem um detalhe.
A partir do momento que eu estou usando uma classe Kotlin, eu posso fazer referência, certo? Posso chegar lá e dizer Play Store ponto, eu posso fazer isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês na prática, que é melhor do que a gente ficar falando. Eu vou pegar isso aqui e vou comentar isso aqui tudinho. Deixa eu ver se eu consigo comentar isso aqui rapidamente para a gente, porque o meu Android Studio está bem lento, porque quando eu estou gravando e fazendo as coisas aqui ao mesmo tempo, ele dá umas travadinhas. Mas bem, por isso que eu já deixo tudo preparadinho aqui para a gente, para facilitar e o vídeo ficar bem fluido. O que é que a gente pode fazer? A gente pode passar a fazer isso aqui, ó. A gente diz Implementation Android X Core, ó, Implementation Compose Tooling. Aí, ó, eu posso chegar aqui em cima, acho que é porque ele está sincronizando aí. Deixa eu fazer um sync aqui. Ele deveria me dar a opção de eu pular aqui dentro dessa classe, certo? Assim que ele terminar aqui com o sync. É porque agora o sync não está funcionando. Mas se eu chegar aqui dentro da minha dependency, enquanto ele está fazendo o sync, você vai ver que eu tenho, ó, tanto versões como Play Store, que eu saio adicionando aqui. E tenho esse Android Core também, ó, que eu mostrei aqui para vocês. E o Tooling, tá vendo? Então eu podia acessar diretamente essa classe, fazendo compose.tooling ou androidx.core, e aí eu ia fazer isso para tudo que eu tivesse aqui dentro dessa minha aplicação, certo? A vantagem disso qual é? Você pode chegar aqui em um único lugar central para qualquer pessoa que está começando, qualquer newbie ou qualquer júnior ou pleno, não sei nem o que esteja chegando, você pode chegar e dizer, bicho, vai lá em Build Source, tem uma classe que chama Dependency, e dentro de Dependency tu tem todas as versões. Então se eu tivesse que mudar a versão, por exemplo, do meu min target para 24, ou se eu tivesse que mudar, sei lá, alguma versão aqui de alguma coisa do Expresso ou de qualquer outra library que fosse, eu alterava uma única vez aqui, e aí todas as libraries, né, todos os meus módulos que estivessem referenciando essa versão e essa library se atualizariam automaticamente com uma única alteração. Essa é a grande vantagem, essa é a grande sacada, certo? E aí, para facilitar ainda mais, eu coloco aqui também, ó, quando eu estou criando as dependências, um exemplo de como você adicionaria isso lá no BuildGradle. Por exemplo, as dependências de app vão ser sempre implementation, e aqui eu dou um exemplo, tá vendo? Para você usar isso daqui dentro da target, né, de dependency, tá vendo? Eu coloquei aqui, ó, inside dependencies, adicione isso aqui. Já no caso de teste, você vai usar test implementation, e no caso de debug, você vai usar debug implementation, ou se for no caso de Android UI test, aí você vai usar Android test implementation, aí você põe isso daqui, ó, tá vendo? Realmente para facilitar o máximo aí para você. Então agora você já está apto a argumentar por que se faz, como se faz, quando se faz, certo? Voltando aqui, ó, dando um switch de novo para o nosso BuildGradle, a gente vê que ele acabou de sincronizar, ó, tá vendo? E agora ele está fazendo um highlight bonitinho, ó, tá vendo? Eu posso chegar aqui agora em cima, apertar Ctrl, aí ele já me redireciona para lá, certo? Isso é muito bacana, porque é um recurso bacana que a gente tem agora à nossa disposição, certo? Então a gente pode navegar. Agora perceba um detalhe que eu também acho uma desvantagem. Agora ele não me indica mais, ó, o Android Studio não fica mais apto a me dizer ou me indicar que essa versão está deprecada, porque é a mesma versão que eu estava usando aqui embaixo. Então isso aí já é por si só já é uma desvantagem. Então você tem que ficar atento agora quando as versões se atualizarem, você tem que atualizar elas você mesmo conscientemente, certo? No próximo vídeo a gente vai bater esse projeto aqui de cabo a rabo e vai começar a estilizar todo o aplicativo, vai aprender a fazer a estilização usando o Jetpack Compose. Então eu, você, eu já dava like e subscribe porque você não vai querer perder esse conteúdo, certo? Falei para vocês que vocês iam poder pegar esse código lá do GitHub. Deixa eu mostrar esse GitHub bonitão aqui para você ver como ele tá ficando maneiro e como você vai curtir muito, você vai usufruir disso bastante no seu dia a dia. Olha aqui, ó, problema ou desafio. Todos os vídeos com thumbnails, que se você tocar aqui, vai direcionar direto pro canal. Os vídeos lá no canal são indexados, então você pode pular ponto por ponto, pegar só aquilo que você quer. Você pode dar um Ctrl F aqui, ó, e fazer um search, buscar só por aquilo que você quer. E tem vários vídeos do dia a dia, desafios comuns, coisas que você vai precisar, que não vai ficar espalhado assim, não, tá ligado? Você tem que baixar vários Codelabs, buscar no Stack Overflow, não sei o quê. Não, você baixa uma coisa só, vai ter um monte de coisa que já atende, vamos dizer assim, 70, 80% dos casos, e eu vou melhorando isso aqui. Você tem a oportunidade de fazer um fork, um clone, melhorar isso aí também. Enfim, e tem vários vídeos que vão até, ó, tem uns agendados também, que tem essas bandeirinhas, à medida que eles vão saindo, eu vou removendo as bandeirinhas, então você tem a oportunidade de me acompanhar aqui no canal e ir aprendendo comigo também. E se você gosta dessa maneira de como eu trago conteúdo, trazendo coisas adicionais, explicando os pormenores, desmiuçando tudo aí para você, enquanto eu tô falando aqui, ó, deixa um estrelinha aqui para mim para entender que está te agregando valor e que eu devo continuar trazendo esse tipo de conteúdo, certo? Agora, se você quer me ajudar mesmo a fortalecer a nossa comunidade da língua portuguesa, da plataforma Android, a gente reclama tanto, diz que não tem gente postando conteúdo de qualidade, conteúdo na língua portuguesa. Eu tô fazendo isso, tô fazendo minha parte, então eu conto com você para me ajudar e repassar isso aí para os seus grupos, seja WhatsApp, Slack, quando você
que você esteja, para que o povo tome conhecimento disso, né? E que a gente tome gosto em repassar conhecimento e criar mais canais assim que propagam esse tipo de conhecimento, que isso é muito bacana, que fortalece a nossa comunidade, né? Que ela é tão grande e a gente precisa disso também. Tu quer pular um monte de fase do processo seletivo, meu velho, faça networking já. Tem um grupo do Telegram pinado aqui no canal. E as nossas vagas saem muito assim por debaixo dos panos. Fulano cresce canto, tá precisando de alguém, quer indicar alguém. Então é bom você ter uma rede de network. E o interessante de fazer network, galera, se liguem nesse macete. Você pula algumas fases do processo seletivo. Isso é muito importante. Hoje em dia o processo seletivo tá um saco. Você tem que fazer 3, 4, 5 etapas. Você tem que escrever código. É um saco isso aí. E se tu chega por referência, se tu ficar pareia com alguém, tu passa na frente. Muitas vezes o cara diz: não, eu conheço esse cara, pô, não precisa fazer isso não. Pergunta só isso e aquilo outro pra gente manter aquele padrãozinho, né? Que todo mundo sabe, né? Que tem que ter. Se você tá querendo entrar no mercado de TI, você precisa do seu primeiro job. Eu tô te oferecendo tudo aqui de bandeja. Meu velho, pessoal, ó, tem chance que só basta a gente agarrar. Se você não agarrar, aí eu não posso fazer nada, né? A gente tem que ajudar quem se deixa ajudar. Fica aí a dica também. Toca no link que tu já é adicionado a ele. Agora, tu quer saber quanto é que ganha um engenheiro de software aqui na Europa? Cara, eu preparei um vídeo que tá muito maneiro. Esse vídeo aqui, ó, trocar Brasil por Europa, vale a pena. Tu sempre quis saber quanto é que ganha um engenheiro júnior, pleno e sênior aqui na Europa? Eu tô com um exemplo aqui da Suíça. Meu velho, teus olhos vai ficar assim, ó, arregalado. Vale muito a pena esse vídeo. Aí é o momento que tu já deixa um like, um subscribe aí e dá uma sacada aqui, ó, no conteúdo do canal. Tem muito conteúdo maneiro, ó. Essa playlist aqui é só desafios comuns, mas antes disso teve a certificação. Do zero ao certificado também foi muito maneiro essa playlist aí também, teve um sucesso bacana. Além de outras coisas que eu tenho aqui, ó, dicas de como você conseguir o seu primeiro job, né? Como você passar a entrevista, como você pular etapas, enfim, uma série de coisas muito bacana. Sugiro fortemente você já deixar seu like e subscribe, você vai curtir bastante. Espero que você tenha gostado desse vídeo e te espero ver no próximo. Fui!